possível que o chefe da guarda pessoal do presidente da República, tendo um salário oficial de 15 mil cruzeiros, pudesse dispor de avultadas quantias a ponto de comprar por um total de 3 milhões, de que pagou adiantadamente 2 milhões e 600 mil cruzeiros, uma fazenda ao senhor Manuel Vargas, filho do presidente da República? Como conseguiu tanto dinheiro? Isso não tem cabimento, é uma exploração. Esses jornais me perseguem. Esse é um documento falso. Pai, que fazenda é essa que meu irmão vendeu pro Gregório? O Baneco ficou encarregado de vender a fazenda São Manuel. Isso foi no ano passado. O Neto não comentou com o senhor que tinha vendido a fazenda para o Gregório? Vou ligar para o meu irmão. Saber direitinho desse assunto. Dona Zira, por favor, nós precisamos agir com prudência. O assassinato do major está sendo esclarecido. E nesse caso não há nada contra o presidente. Isso é muito grave. Bom dia, general. Com licença.